Bom dia! Hoje a gente está em Strasbourg, na França. É a minha primeira visita aqui, então a gente vai conhecer a cidade juntos. Vamos lá? A gente está cruzando a Praça da República aqui em Strasbourg. Essa praça foi basicamente construída no período em que essa cidade pertencia à Alemanha. É uma cidade muito perto da Alemanha. A gente está aqui hoje exatamente porque a cidade da mãe do Daniel é aqui a 30 minutos de distância. E como a gente estava na casa dela, resolvemos fazer alguma coisa no domingo. E a gente veio para cá. Strasbourg é a capital da Alsácia. A Alsácia, para quem não sabe, é uma capital produtora de vinhos muito importante aqui da França. Então, basicamente, as pessoas vêm para cá para tomar vinho. Não sei se a gente vai tomar hoje, mas enfim, né? Ela é patrimônio mundial da Unesco, é a primeira cidade da França a receber esse título em 1988, eu acho. É um lugar muito bonito, a gente acabou de chegar, mas parece que é bem interessante, bem moderna, e a gente vai dar uma volta agora e mostrar pra vocês. Você é novo por aqui, gosta de viagem, do dia a dia na Europa, de saber como é viver e estudar nesse continente, especialmente na Itália. Já se inscreve no canal, ativa a notificação, que é o sininho que fica aí embaixo. Deixa seu like, seu joinha pra gente saber que você gostou desse vídeo. Compartilha com seus amigos nas redes sociais e comenta aí embaixo se você conhecia Strasbourg. Essa cidade já fez parte da Alemanha duas ou três vezes e agora, obviamente, ela faz parte da França. Acho que nada vai mudar, né? Então eles falam francês, mas também falam alemão. Tem muitas placas nas ruas em alemão e aí acho que eles falam um dialeto, que é como se fosse um antigo alemão, que é o que o Daniel tava me explicando, né? Eu não sei, que eu não entendo alemão, nem o novo, nem o velho. Mas parece que é isso que eles falam aqui. You knock me down and I fall apart. Nothing to build, no second start. And just when I fall, you gave me. Aqui os nomes das ruas estão escritos primeiro em francês, maiorzão em cima, e aqui embaixo no dialeto que eles falam em alemão por aqui, que não é exatamente alemão, mas para quem fala o idioma consegue entender. Aqui atrás de mim é a Notre Dame de Estrasburgo, não é a Notre Dame de Paris. Aconteceu aquele acidente por lá. Essa aqui terminou de ser construída em 1439 e está entre as 10 catedrais mais altas do mundo. Agora I'm cheating again. So long I try to pretend. I keep on trying to make a bad boy good. Leave you for good, you know I never would. Thinking it's just like a nap. With his inner child. Change.
queria explicar para vocês a história de Estrasburgo de uma maneira mais simples, mas está muito difícil até de entender. Então, pelo que eu entendi, tentando resumir aqui, no final dos anos 1600, ela passou a ser parte da França. Aí, 1800 e alguma coisa, ela passou a ser parte da Alemanha. Aí, durante a Primeira Guerra Mundial, ela voltou a ser parte da França. Aí, eles assinaram o Tratado de Versailles. Durante o período da Segunda Guerra Mundial, ela passou de novo a ser domínio da Alemanha. Agora, ela voltou a ser França novamente, logo após a Segunda Guerra Mundial. E é por isso que aqui tem a sede dos direitos humanos e do Parlamento Europeu. O Parlamento Europeu é dividido entre Bruxelas e Estrasburgo. Então é uma cidade que teve muito, muito conflito entre França e Alemanha. Eles resolveram colocar aqui nessa cidade justamente para simbolizar que eles buscam paz e não mais guerra, né? A gente tá aqui na Place Kléber, Praça do Kléber. Quem era Kléber? Foi um general que fez parte da Revolução Francesa, a revolução que cortou a cabeça dos reis, né? E aí a gente tá aqui nessa área, que é uma área muito chique da cidade, várias lojas de marcas internacionais. E aí a gente tá dando uma voltinha por aqui, só cruzando mesmo pela cidade. É uma área bem bonita, tem várias crianças correndo, tem umas fontes aqui atrás. A gente vai continuar mostrando um pouquinho mais pra vocês. Tem uma Galerie Lafayette aqui também, que nem tem em Paris. Tem um monte de coisa que o nome é igual aqui em Paris, né? Mas enfim, semelhança só porque as duas estão na França mesmo. Aqui na Alsácia eles também têm essas roupas típicas que nem a gente vê na Alemanha. Essa aqui é a deles. Eu achei bem bonitinho. E esse negócio da cabeça é bem engraçado. A gente fez uma pausinha aqui pra tomar um vinho num bar. E aí eu já tô terminando o meu, se chama Riesling. É um vinho daqui da região da Alsácia. O Daniel tá tomando uma cerveja normal, que também é daqui da região. E a gente vai na Petite France, que é uma ilha que tem aqui no meio da cidade. Tá começando a chover, então a gente tem que se apressar. Eu botei até o microfone aqui, porque tá um barulhão aqui no bar. E agora a gente só vai terminar e depois ir embora e mostrar o restinho pra vocês. Depois a gente vai jantar também. A gente acabou de cruzar aquela ponte que se move quando passa o barco embaixo. Esses barcos são um dos transportes mais tradicionais aqui em Estrasburgo. Agora a gente tá no que eles chamam de Petite France, que é, em tradução livre, né, a Pequena França. Tudo muito bonitinho, olha, cheio de flor na ponte. Vamos dar uma olhadinha. A gente vai pegar um trem agora pra ir daqui de onde a gente tá, que é na Petite France, e ir lá pra onde a gente deixou o carro. E é muito barato, a gente achou um ticket que vale por 24 horas pra até 3 pessoas e custa R$6,90, mas pra 3, né, por 24 horas você pode andar em todos os transportes aqui de Estrasburgo. Eu acho que só não vale pra aquele transporte aquático lá pra balsa. We'll be right back.
apesar do centro da cidade ser relativamente pequeno e dá pra fazer tudo a pé e tudo mais, é uma cidade que tem mais de 270 mil habitantes, de acordo com o censo que eu tava olhando de 2010, então agora sei lá quantos mil habitantes. Essa parte que a gente faz pode ser feita bem rapidinha, mas a cidade deve ter muito mais coisa pra oferecer que a gente infelizmente não vai poder ver, porque a gente veio passar só uma tarde mesmo. A gente volta numa outra ocasião com mais tempo pra visitar as cavas de vinho que eu quero muito conhecer. A gente acabou de sair do lugar que escolhemos para jantar. Era uma passerie. Não sei como é que chama em português, não. Em alemão é... How is it in German? Oi, something. I think passerie is not really about brewing. It's more about small food, not really a restaurant. It's always fancy. And passerie is more something where you have small food. Um boteco, né, em português. A gente acabou de sair de lá. Uma das especialidades da casa é Flammkuchen, que eu já até fiz uma receita aqui no canal. A outra coisa que a gente queria provar era um chucrute, que no Brasil é muito popular, né, o chucrute. Só que aqui é uma coisa completamente diferente do que a gente conhece no Brasil. Tem repolho, mas aí tem outras coisas. Tem salsicha, um monte de coisa que eu não sei explicar direitinho. E a gente acabou não comendo. A gente chegou no happy hour, eles têm happy hour de Flammkuchen e happy hour de bebida. Então acho que das 5 em diante até as 8, talvez, seja de bebida, e de comida é até às 6:30 mais ou menos. Não tava assim, nossa, incrível, imperdível, você tem que vir aqui. Pelo preço também tava muito bom. E daí agora a gente tá indo conhecer o último lugar que a gente queria visitar aqui, que é o Parlamento Europeu. Vamos ver se ainda vai dar tempo, porque tem uma chuva armada aí, mas acho que vai dar certo. A gente acabou de chegar aqui no Parlamento Europeu, que obviamente tá fechado, hoje é domingo, né? Então a gente já sabia que ia estar fechado, mas tá aqui atrás de mim pra vocês verem. Tem todas as bandeiras aqui da União Europeia. Dá pra ver? Ali. E a gente vai tentar chegar um pouquinho mais perto, mas é isso, tá fechado, hoje não tem jeito de ir lá dentro. Se for de segunda a sábado, se eu não me engano, não tem como você entrar. Pode filmar, só não pode filmar se tiver acontecendo alguma sessão, alguma coisa referente aos trabalhos que eles fazem aí dentro. Vou deixar o Daniel explicar pra vocês mais ou menos o que que acontece aí dentro, porque eu de fato não entendo. Vou passar a palavra para ele agora. Also not an expert, so a very short explanation. In Strasbourg there's the official seat of the European Parliament, which is just behind us, and there's also a very important place in Brussels where most of the committee meetings and other stuff is happening. So Brussels and Strasbourg are both kind of the capitals of the European Union. Muito bem, ele se esforçou muito, porque o Daniel é uma pessoa muito tímida. Uma outra coisa que também tá aqui na cidade de Strasbourg é a sede do Tribunal dos Direitos Humanos, e a gente vai tentar ir lá agora ver se tá aberto, se tá fechado. Provavelmente também tá fechado, mas eu quero mostrar pra vocês como é a sede, porque esse tema dos direitos humanos é uma coisa que a gente tem ouvido falar muito ultimamente, de direitos humanos... Direitos humanos é para humanos direitos. Esse clichê muito que as pessoas repetem sem realmente ter noção de que direitos humanos é para seres humanos, sejam eles quais forem, de onde vierem. Então eu quero mostrar para vocês, por fora pelo menos, a sede, só para a gente ter uma ideia de como é importante a gente conhecer um pouco mais sobre essas histórias e sobre a maneira com que outras pessoas ao redor do mundo lidam com, né, problemas e situações e diferentes pessoas e diferentes circunstâncias. Ao longo do espaço aqui do lado de fora do Parlamento Europeu tem vários bancos diferentes. Cada um desses bancos representa um artista de um país diferente. Esse que estava aqui mostrando para vocês é da Itália, e ali na frente tem outros de outro país. Esse aqui, que foi o meu favorito, foi feito por designers de Luxemburgo. São 28 bancos no total, porque são 28 países que fazem parte da União Europeia. E essa é uma área que a gente está vendo que as pessoas vêm muito para fazer esporte, corrida, e passa o tranque também. Tem um senhorzinho que está vindo ali na linha do tram. Eu acho que não é muito seguro para ele, mas é um espaço verde, aberto e muito bonito, e também muito bem conservado, e é bem legal.
Aqui atrás de mim está a sede do Tribunal dos Direitos Humanos. Ao longo do caminho você pode ver no chão várias homenagens e várias informações a respeito do que se trata isso aqui e imagens que mostram que representam os direitos humanos no mundo. Era só para vocês verem atrás da gente. Agora a gente vai pegar o tram, voltar para onde está o nosso carro e ir embora para casa. Nosso passeio aqui em Strasbourg, estamos voltando para casa. Daqui até lá são mais ou menos 30 minutos. Uma outra dica que eu queria deixar para vocês é que aos domingos tem vários estacionamentos que são gratuitos. Foi o nosso caso, a gente achou uma igreja aqui perto. Bom, a mãe do Daniel sabia onde é que podia deixar, mas de qualquer maneira a gente deixou o carro lá e evitou de pagar uns 10, 12, 15 euros pelo dia inteiro. Então a gente tá indo buscar o carro agora para voltar. A nossa viagem saiu um total de R$33,90 para duas pessoas, tudo isso incluindo dois bares que a gente parou e mais o bilhete diário. Foi uma viagem bem baratinha, do jeito que a gente sempre faz. Eu espero que vocês tenham gostado, que se inscrevam no canal, que compartilhem com os amigos por aí. Ativa a notificação, quando tiver vídeo novo você já vai saber. Tá ficando escuro porque o verão tá acabando, são 8 horas da noite, mas também porque tá vindo uma tempestade do caramba por aí. Comenta aí embaixo o que você achou desse vídeo. Passa lá pelo Padrim, que é a plataforma de apoio ao canal, apoio a partir de R$1. Eu tô tentando fazer um podcast, já faz um tempo que eu não faço, mas ele ainda está lá, ele ainda está vivo. Se chama Broadcast. 8 horas da noite em ponto. Se chama Broadcast, o link tá aqui embaixo. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo. Tchau, tchau. Tchau.